Tá bom, parou. Pode começar pra tua esquerda um pouquinho, vai. Contrário, pra esquerda. Pode ir. Direita. Pode estender tudo, vai. Estende tudo, estende tudo. Pra tua direita. Pode ir. Mais. Mais pra esquerda agora tudo, rapidinho. Pode ir. Pode deixar aí, vai. Pode ir. Vai. Vai. Direita. Tudo. Pode dar uma puxadinha na frente, que vem cá um pouquinho na frente, que vem cá. Olha lá. Pode mais, mais. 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 Aí tá bom, parou? Aguarda um pouquinho que a maca tá lá. Aí pode começar pra direita, pode descer pra direita, vai. Pode ir. Pra trás agora, mais a ré. Pode ir. Vai. Pode ir. Esquerda. Tudo. Pode virar tudo. Deixa aí pra esquerda. Pra esquerda continua. Pode ir. Vai. Direita, tudo rapidinho. Pode ir. Pode. Pode deixar aí pra direita. Continua, vai. Pode ir. Pode puxar um pouquinho outra vez pra frente, vai, pra acertar o Dori. Pra frente. Acerta o Dori, pra esquerda. Esquerda. Não, pra direita tua, direita. Pode ir. Esquerda. Pode deixar aí. Vai. Mais. Direita. Pode ir. Esquerda. Pode ir. Direita. Pode ir. Mais. Mais. Esquerda. Pode ir. Direita. Pode ir. Mais pra direita, mais pra direita. Vai. Pode ir. Vai. Esquerda. Pode ir. Direita. Pode ir. Aí tá bom, vem cá, acerta aqui de novo, vem cá. Tá bom, vem cá. Pra cá aqui, ó. Não, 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 pra frente, vem cá em mim, vem cá aqui, acerta. Pode ir, mais. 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 Aí tá bom, parou pra direita. Esquerda. Esquerda, tudo rápido. Pode ir. Vai. Mais. Direita. Pode ir. Pode deixar aí. Vai. Mais. Esquerda. Tudo rápido.
Segura um pouquinho se estiver correndo. Segura um pouquinho, vai. Para a esquerda, para a esquerda, para a esquerda. Não, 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 não. Para a esquerda. Pode puxar um pouquinho. Passou de novo, hein, cara. Parou para frente. Aí tá bom, parou. Esquerda. Direita. Mais para direita. Mais. Esquerda. Esquerda, mais. Direita. Pode ir mais para direita, mais. Esquerda. Um pouquinho só para esquerda, só um pouquinho. Pode ir. Direita. Pode ir. Vai. Esquerda um pouquinho. Direita. Aí tá bom, deixa aí assim, vai. Pode ir, vai. Pode ir. Vai, esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Pode ir. Direita. Esquerda. Esquerda. Vai, pode ir. Vai. Pode ir. Tá bom, parou. Bom demais.